de mundo atraiu olhares, mas Romário teve que parar para dar autógrafos. A dupla de ataque da seleção já começou a fazer tabelinha. Trouxeram listinha da família para compras? Não, na verdade nós viemos para trabalhar. A gente nem imaginava que fosse ter folga, ainda mais no primeiro dia. Vim com o bolso vazio, sem nada. Vim pra ver, já me pediu emprestado ali $6 pra comprar um negócio. O negócio sempre foi assim, não vem com nenhum, me pede sempre um emprestado. O que a dupla tá planejando aí? Ah, em campo a gente vai sempre tentar fazer o melhor, a gente vê que, já que a gente é o ataque, né? O ataque tem sempre que fazer gol. E eu espero que ele passe bastante bola pra mim e eu vou metendo as bolas. Se for assim, já tá ótimo.